se eu precisasse. Rafa, o que é isso aí, meu fera? Isso aqui é calor, gente. Terapia pra gerar aumento de calor, metabolismo no, nas células da face plantar, no tecido da face plantar e também na região da fratura. Pra estimular os osteoblastos no processo de consolidação óssea. O que é isso aí? Calor.